galera, uma boa tarde aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, para vocês. Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. E aí, ponezada, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão felizinhos que vocês ganharam o GOT? Ai, o The Last of Us é o GOT. É o GOT. Game of the Year. Uau! Uau! Nós temos mais um GOT. The Last of Us 2 levou tudo. Pois é, ponezada. Mas vocês têm de verdade o que comemorar? Porque foi realmente um jogo técnico, um jogo com uma história bacana que todo mundo gostou, igual, por exemplo, The Last of Us Part 1. Foi realmente uma história envolvente, uma gameplay inovadora, os gráficos, assim, praticamente de próxima geração, coisas, assim, realmente de final de geração do PlayStation 4. Foi realmente, assim, um benchmark, ou seja, um ponto passivo, assim, que você fala, nossa, que jogo! Não, caras, não foi. Não foi e, infelizmente, eu vou falar pra vocês o que venceu, ponezada. O que venceu o Game of the Year Awards, primeiro, foi esse negócio todo ser praticamente pago aí pela Sony, sabe, pra poder participar disso e pra poder ganhar isso. Além da Sony patrocinar várias partes, assim, em empresas e também ser uma das maiores anunciantes, tanto na internet quanto também em revistas ou revistas eletrônicas, jornais, tudo, e fazer, digamos, a cabeça desse pessoalzinho que escolhem os Game of the Years, eles não são técnicos, eles não amam jogos, eles amam a lacração, eles amam o virtual signaling. Eles têm que ser virtuosos acima de tudo, eles têm que mostrar que eles fazem parte do Pink Money, que eles, oh meu Deus do céu, comunidade LGBT, ai eu te amo comunidade, nossa senhora. Nossa, eu não posso viver sem a comunidade LGBT. Ai, que vocês são mais importantes, são praticamente os deuses, só porque vocês fazem amorzinho com um popô. Só porque vocês colam um velcrinho. Coisa linda, maravilhosa. Pois é. The Last of Us Part 2, ele não venceu o Game of the Year Awards porque foi um jogo surpreendente. The Last of Us Part 2, ele venceu o Game of the Year Awards porque ele mostrou um relacionamento lesbo-afetivo entre duas das, digamos assim, protagonistas. Mostrou também uma mulher que ficou naquela linha, aquele limiar que ninguém sabia se era homem ou mulher até praticamente a metade 2 do jogo. Ensinou que não importa o quão mal alguém faça pra você, se vingar é errado. Indicou também que por mais que uma figura paterna, né, uma figura que praticamente foi seu pai, salvou a sua vida milhares de vezes, fez um monte de coisa bacana pra você, igual as poucas partes boas do jogo, foi a interação do Joel com a Ellie, ele fazendo aquela parte da nave espacial, cara, aquilo sim foi emocionante, aquilo sim foi coisa de pai pra filha, igual o primeiro jogo. Mas o que venceu foram as duas drogadinhas fumando juntas um cigarro de maconha, aonde tinha um cara totalmente viciado em pornô com uma plantação de um monte de erva num pós-apocalíptico, como se ele precisasse tomar conta de leis, como se ele precisasse tomar conta de alguma moral num mundo pós-apocalíptico e ter uma plantação totalmente desenvolvida e escondida de maconha, né? Que coisa mais ridícula que é aquele jogo.
mas ele venceu o GOT. Então, batam palmas, poneizinhos. Batam palmas, porque o joguinho de vocês, ele venceu. Oh, ele é o GOT. Que maravilha. Mas nem o pessoal que joga PlayStation achou que essa porcaria, esse lixo, servia pra GOT. Porque o People's Choice lá, o People's Voice, quem ganhou disparado foi Ghost of Tsushima. Que é um jogo realmente ali que não é aquele primor técnico todo, não é maravilhoso. Tem lá os seus defeitos, mas é muito melhor do que The Last of Us. A história é simplesmente centrada em um monte de lixo desse jogo. Um dos personagens principais que todo mundo mais ama, o Joel, ele simplesmente esqueceu de todos os instintos de sobrevivência dele e abraçou todos os erros que ele poderia ter cometido e praticamente se jogou dentro de uma armadilha para ser morto do jeito mais ridículo possível. Ai, mas você tem que pensar que o que o Joel fez é errado. Dane-se! Quando você tem uma figura de uma filha pra você, você vai proteger essa filha e que se dane o mundo. Isso é o que qualquer pai faria. Isso era o que eu faria. Você acha que eu me importaria com o planeta Terra se a minha filha, minha esposa, meu filho, a minha família, ela estivesse em perigo de morte? Vocês acham que eu ia estar aí para algum de vocês? Mas eu apertava o botão da bomba atômica e matava 6,7 bilhões de pessoas, mas a minha família ia ficar viva. Eu quero que se dane o resto do mundo. A minha família vem em primeiro lugar, eu não tô nem aí. Eu não estou nem aí. Ai, mas o que você tá falando é impoliticamente correto, não sei o quê. Dane-se. Eu nunca vou preferir outras pessoas do que a minha família. Vocês podem ter certeza disso daí. Primeiro de tudo vem a minha família, depois vem o resto do mundo. Essa que é a verdade. Pra mim não existe essa de amigo, colega, camarada, não sei o quê. Não. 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 Primeiro é minha família. No frigir dos ovos, se eu tiver que dar de comer pra minha família ou pra um melhor amigo, vai a minha família primeiro, o melhor amigo que vá buscar sua comida. Eu nunca vou preferir outras pessoas do que a minha família. Então, o Joel, ele fez o que era certo no The Last of Us Part 1. Mas o que venceu foi o uso livre de drogas no jogo. O que venceu foi um relacionamento lésbico. O que venceu foi simplesmente a lacração em cima de lacração. O Joe falando que teve que dar coisas que sentiria vergonha para conseguir uma caneca de café. Aquele Joe, o nosso Joe super sobrevivente. Sabe? E vocês, pôneis, estão comemorando isso? Vocês realmente têm o que comemorar? Esses repórterzinhos, eles se veem nesse jogo. Aquele negocinho de, ai, eu sou parte do movimentinho LGBT, punhozinho socialista. Punhozinho socialista. Eles todos, ai, arrasou, Mônia! Vencemos, vencemos, somos o GOT! Ai, a representatividade LGBT está nos videogames, nós chegamos nos videogames, agora o próximo são os pedófilos. Ai, vamos pôr os pedófilos como heróis do próximo jogo. Pois é. Não vai faltar muito. Não vai faltar muito, tá? O presidente da Associação LGBT do Brasil, ele tem a estátua de um bebê nu, com o seu devido penizinho ereto. E ele tem isso na sede lá da Associação LGBT. Não acredita? Procura aí o presidente da Associação LGBT e a estátua do bebê nu. Aí vocês vão ver
uma clara associação à pedofilia. Pedófilos. E vocês vão ver que os próximos aí vão ser heróis de jogo, que vão ser tudo aí pro pessoal da ponezadinha, né? O próximo jogo do Neil Druckmann vai ser esse. Isso se ele não colocar a filha do Drake lá como a próxima Lesbo Kitty, né? A próxima independente, porque ela já era meio tomboy no jogo, né? Que o Neil Druckmann, eu não sei se ele é pai de família ou não, ou o que que ele curte, se ele curte uma gilete, curte uma espada, que porcaria que ele curte. Só sei de uma coisa, o cara vai fazer os jogos cada vez piores. Se ele colocou até cenas desnecessárias nesse The Last of Us Part 2, que eu não preciso nem ficar falando pra vocês do que são, sabe? Gente, é a coisa mais ridícula do mundo. Um jogo que não é tudo isso, um jogo que não é essa coisa toda. E ainda com uma mensagem assim, ai, é errado, vingança. A mulher perde até a companheira, o filho, perde um dedo, que a outra arranca um dedo ainda na luta, no final de tudo, e vai e salva a outra. Vai embora, ai, vai embora, eu te perdoo. Ai, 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 você acabou com a minha vida, você matou meu pai, você fez eu perder minha companheira, minha fazenda, minha casa, perdi ainda dois dedos por sua causa, mas eu te perdoo, vai embora, porque vingança é errado. Ah, pelo amor de Deus, parabéns pra vocês, pôneis, é esse tipo de história que vocês merecem mesmo. Um lixo, uma porcaria. E ainda eu falo pra vocês, é com isso que vocês querem que a gente debata? Pelo amor de Deus, né, mano? Para com isso. Valeu. Elias, out.